Nossa, Matt Fraser é incrível, né, gente? Que maravilha. Mas enfim, oh, tá sujo aqui, né? Tá sujo. Bem, vocês gostam de bebida alcoólica? Assim, uma tequila, uma cerveja. Eu sou uma garota muito, muito, muito católica. Eu só bebo suco de laranja, água, água benta. De vez em quando alguém me oferece assim um martini, sabe? Mas eu não gosto de martini limpo. Não, limpo não. Pra mim tem que ser algo assim bem forte, assim, um dirty, um sujo, um dirty martini. Então, nosso próximo ato será dela, que é Miss Mundo Exótico de 2004. Senhoras e senhores, Dirty Martini!